Graças a Deus, né? Tá só encaminhando, encaminhando e tá na boca do povo. Deus é muito maravilhoso. E por várias vezes eu chorei. O inimigo até tentou, mas eu não fraquei. Mateus! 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 Cobertura! Joga a mãozinha pra cima! Balança pro lado e pro outro! Balança pro lado e pro outro! Sai, sai! Joga a mãozinha pra cima! O bate na palma da mão! Na palma da mão! Na palma da mão! Na palma! A desafio da morte se achando engraçadinho. Eu gosto assim, a mostra de novo.